Ó, pessoal, o meu já vai estar pegando um ponto. E vou fazer um coração. E já mexi, pessoal. Aqui eu vou colocar um pouquinho de ativador na minha mão. Que lindo! Vamos deixar aqui. Bem altitante. Eu preciso da minha tesoura, pessoal. Você pega para cortar. Dá tchau. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.